tirar, apanha só para aí 3 miúdos. A tua já não vai aqui. E a todos, vamos para a visita. Os café grande. Café grande, vão para aí. Então, o que é? Aqui é uma sala. Passou! Deixa eu meter! Isso!
logo. Boa, isso! Boa! Claudio, vai lá! Já está.
Vai, tranquilo, tranquilo. Vai jogado, André. Mete para a frente, André. Para a frente sem ver. Vai jogado. Vai jogadinho, André. Vai, vai. Henrique. O André. Vai, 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 Pedro. Vai, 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 vai. Vira, Rodrigo. Ajuda, André, ajuda, André. Vai ser tu, André, vai ser tu. André, é tua! É tua! É tua! Falta, árbitro! Falta! Vai, vai! Vai! Tira! Boa! Boa! Rodrigo! Isso, Rodrigo! Boa! Vai, Thiago! Thank you.